Olá amigos, olá amigas de Ideal Espírita, que nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a todos vocês neste momento consagrado ao estudo. Nós neste instante gostaríamos de dizer a vocês que é um imenso prazer estarmos de novo a casa muito embora dentro. Das regras limitativas por conta do estado pandêmico em que nós estamos enfrentando, mas, mesmo em função dessa ocorrência generalizada, as atividades da casa precisam ser mantidas, e aí nós estamos sob a influência de Jesus para darmos início aos nossos estudos e assim prosseguirmos em nosso processo de crescimento espiritual. Nós gostaríamos de estudar com vocês, convidá-los, inclusive, ao estudo em torno de um assunto que nós julgamos de suma relevância para o nosso entendimento, para a nossa compreensão, especialmente para o fim, princípio, de valorizarmos o nosso codificador, porque não existe mecanismo melhor de nós valorizarmos o codificador se não estudarmos as suas obras que tanto tem nos esclarecido tantas informações tem nos dado mas apesar de nós estudarmos essas obras ainda vamos verificar o quanto de informações elas guardam necessitando, portanto, de uma, duas ou mais releituras para que nós então consigamos de fato entender na essência o que a espiritualidade, o que o codificador quis passar para nós enquanto adeptos desta doutrina abençoada. Então nós Iremos conversar com vocês em torno do livro dos Espíritos, mais especificamente no título 3, que trata das leis morais. Nós, primeiramente, temos que compreender por lei moral todo e qualquer preceito que estabelece princípios que norteiam a conduta humana. Então, se vocês verificarem, portanto, desse título 3, ou livro 3 do Livro dos Espíritos, vocês hão de verificar que são dez as denominadas leis morais, que significam verdadeiros princípios estabelecidos por Deus, a fim de que nós, as suas criaturas... Os humanos nos submetamos a esses princípios, a essas regras que hão de nortear as nossas relações no campo do bem, no campo de nossa vivência, para que com isso nós consigamos atingir a finalidade da vida, a meta existencial que é, inevitavelmente, obtermos em cada etapa reencarnatória um pouco de evolução limparmos inclusive as nódoas que ainda tomam conta do nosso ser em razão de sermos portadores de resquícios ainda não totalmente eliminados daí portanto nós temos que aprendermos e não somente a aprendermos que envolve um aspecto de natureza cognitiva, intelectual, mas principalmente de apreendermos que envolve a questão da exemplificação, porque aprender é um ato intelectivo, apreender significa que esse ato além de se construir no elemento intelectivo, também fará parte de nossas condutas e essa evidentemente é a finalidade da nossa abençoada doutrina é a finalidade, portanto, do nosso estudo que visa neste momento fazer com que nós reflitamos e não somente reflitamos, mas acima de tudo depois de aprendermos a essência daquilo que haveremos de estudar, consigamos mesmo que minimamente colocarmos em prática, em exercitação esses princípios ditos morais que haverão de nos propiciar um caminho ou uma caminhada mais iluminada, mais segura no campo de nossa existencialidade. Pois bem, primeiramente, nós precisamos verificar que as leis morais elas foram aí elencadas por Allan Kardec com o auxílio da espiritualidade aí no livro dos, do, dos espíritos, num número de dez leis morais. Nós temos, portanto, a lei de adoração, nós temos a lei de reprodução, nós temos a lei do trabalho, nós temos a lei do progresso, nós temos a lei de sociedade, nós temos a lei de igualdade, liberdade... Justiça, amor e caridade. Portanto, é em número de 10 as leis morais. Mas aí nós nos perguntamos: foi o Espiritismo quem criou essas leis, essas leis morais aí citadas, ou elas já existiam? É claro que a razão nos dá uma ideia de que elas já existiam desde a criação do mundo. É claro que, na medida que nós, as criaturas, fomos galgando na escalada infinita rumo ao progresso biológico, psicológico, espiritual do ser, nós fomos ganhando expressões de conhecimento, de compreensão e de entendimento. E essas leis foram, obviamente, evoluindo com os nossos passos rumo a essa. Evolução a esse progresso, nós podemos então, por exemplo, fazermos uma pequena viagem no tempo e no espaço, voltarmos em torno de 3.000 ou 3.400, 3.500 anos de onde nós estamos para trás e nós iremos ali é, nos defrontarmos com a figura. De um grande líder que marcou uma época na humanidade, época essa, que se dá o nome de primeira revelação. Sim. Primeira revelação com quem? Com Moisés, que recebeu lá no Monte Sinai, segundo a Escritura Sagrada, os dez mandamentos vindos da espiritualidade superior à humanidade com vistas a regrar. O comportamento humano dentro daqueles princípios de natureza moral. E posteriormente, ou seja, em torno de 1400 a 1500 anos depois de Moisés, nós vamos chegar aonde? Nós vamos chegar em Jesus Cristo, que se constitui, segundo os espíritos amigos, na segunda revelação, que trouxe para todos nós uma suavização daqueles preceitos Estabelecidos por Moisés, que era obviamente um grande legislador e que ele legislou em causa própria e, em paralelo, recebeu a legislação divina de forma resumida, que é os Dez Mandamentos. Então, quando Jesus veio, ele deixou muito bem claro que, em momento algum, os seus ensinos, os seus preceitos morais, haveriam de colidir com a lei divina. Em momento algum muito pelo contrário, Jesus deixou muito bem claro que ele veio para complementar a lei aí estabelecida, a lei de Deus. Então ele veio suavizar, inclusive, aquela lei constrada, lei humana, que foi é, elaborada pelo próprio Moisés, embora haja discussões se a legislação deixada aí por Moisés nos cinco livros que integram o Velho Testamento ou Pentateuco Bíblico, se é ou não autoria de Moisés. Há discussões e a corrente majoritária entende no sentido de que não foi Moisés quem escreveu o Pentateuco Bíblico. Afora essa discussão, de autoria, se foi de Moisés ou não, que para nós no momento não interessa, mas sim a essência da questão, e a essência é o fato de que nosso Senhor Jesus Cristo havia deixado muito bem claro que ele veio para dar um desdobramento aos princípios estabelecidos por Moisés quando recebeu no Monte Sinai os Dez Mandamentos. E. Outro ponto curioso também que nós podemos observar é que Jesus disse que ele não veio para revogar, para destruir a lei, em hipótese alguma. Essa não foi a sua missão. E sim, repito, a missão de complementar aquela legislação dita eminentemente divina. E foi assim que Jesus nos ensinou. Acerca da existência de um pai de amor, bondade e de misericórdia. E por outro lado, nós podemos observar que Jesus, ele também deixou muito bem claro ali no Evangelho de João, no capítulo 14, onde vocês podem observar que tem ali um texto, uma rubrica, um título que diz assim, a promessa do Consolador, ou o Consolador Prometido. Justamente nesse capítulo 14 do Evangelho de João, nós vemos que Nosso Senhor, Ele deixou muito bem claro e enfatizado para o seu colégio de apóstolos, que estavam enfrentando um momento de angústia, de perturbação do sentimento por conta de que Jesus já estava informando eles para que eles se precavessem, porque em determinado momento Jesus haveria de ser preso, julgado e condenado. Mas, em razão dessa precaução que Jesus estava aí, Destinando ao seu colégio de apóstolos para que eles ficassem em vigilância, se preparassem, porque Jesus não haveria de estar mais tempo ali com eles, na terra, vendo o estado de angústia, de medo inclusive, de sensação de orfandade que os seus apóstolos estavam ali enfrentando em razão desse noticiamento de Jesus em relação a. A sua partida que estaria breve, ele consolou os seus apóstolos, dizendo-lhes o seguinte: Não se turbe o vosso coração, porque eu havereis de deixar o consolador prometido, que é o Espírito, na Bíblia consta que é o Espírito Santo. Então ele diz que eu deixarei o consolador prometido, que virá ao seu tempo e restaurará todas estas coisas que eu estou ensinando a vocês. Olhem só que interessante. Então, se Jesus, quando veio na sua missão e deixou muito bem claro que ele não veio, em hipótese alguma, para revogar a lei já. Estabelecida há mais de 1400 anos, lei essa recebida por Moisés, os Dez Mandamentos, ele já estava no seu tempo, Jesus, dizendo para a posteridade que, num dado momento em que a humanidade estivesse preparada, amadurecida, ela haveria de contar. Com o consolador prometido, que haveria então de restaurar todos os seus ensinos, inclusive ampliar-lhe o entendimento, a compreensão, a extensão dos conceitos. E, passado um bom tempo depois, lá no ano de 1857, nasce aí a terceira revelação com o Espiritismo. Que surge lá na França e explicita, restaura, numa latitude muito mais ampla, os ensinos deixados por Jesus. Então, nós estamos vendo que entre essas três revelações, há algo muito curioso a se observar. Essas três revelações. Não se constituem em elementos estanques, ou seja, separado. A lei de Deus ou os dez mandamentos está num setor, os ensinos de Jesus, noutro um setor, e os ensinos deixados pelos Espíritos Amigos, noutro um setor. Não existe é, essa compartimentalização destes, destas revelações, mas elas. Funcionam numa relação de interdependência, ou seja, uma dependente da outra no tempo e no espaço. Obviamente, de conformidade com o grau de evolução que nós, os encarnados, haveríamos de estar para podermos compreender aos poucos, em doses homeopáticas, a lei divina externadas. Nas leis morais trazidas pelos Espíritos, ali no livro dos Espíritos, no título ou no livro 3, a iniciar-se esse estudo pela questão de número 614 em diante. Então, por aí, meus amigos, minhas amigas, nós vemos uma relação entre as três revelações: Moisés, Jesus e Espiritismo. Uma relação de interdependência. Há entre elas uma coerência lógica. Porque se formos observar, por exemplo, o, o Velho Testamento, ali em Deuteronômio, onde nós então nos defrontamos com os dez mandamentos, nós vamos ver que ali foram traçados princípios basilares. De uma lei divina, onde nós vemos preceitos, princípios morais extremamente importantes para reger os relacionamentos interpessoais, social, portanto. Como por exemplo, quando nós vemos ali: não matarás, não adulterarás, honrar pai e mãe e assim por diante, nós vemos Informações em caráter genérico, mas com vistas a fazer com que as criaturas entendessem esses preceitos básicos, simples, que não se deve lesar a quem quer que seja, ou ao seu patrimônio, ou aos seus interesses mais caros. E depois veio Jesus e expandiu esses princípios, nos ensinando a lei de amor e de caridade. E nós vemos que Jesus ampliou esses conceitos trazidos pelos Dez Mandamentos em seus ensinos que estão registrados nos quatro evangelhos de Mateus, Marcos, Lucas e João. Se fizermos uma análise desses quatro evangelhos, nós vamos notar as leis morais difundidas no ensino do Cristo. Ampliadas em seu conceito. E o mais curioso de tudo é que Jesus, ele procurou mostrar a todos nós não mais a existência de um Deus cruel, um Deus perverso, um Deus vingativo, um Deus guerreiro, um deus partidário deste ou daquele povo, mas veio nos mostrar um deus sem qualquer paixão humana. Porque se nós analisarmos com o devido respeito os livros que integram o Velho Testamento, nós haveremos de notar que ali Deus foi retratado a imagem e semelhança do homem, com todas as suas misérias morais, com todas as suas dificuldades, com todas as suas imperfeições. A exemplo disso, nós temos o livro de Jó, que eu considero um livro muito interessante. Mas, quando feitas algumas análises, nós vamos notar que o Deus retratado ali no livro de Jó é um Deus. Totalmente antropomórfico, ou seja, a imagem e semelhança nossa do homem, de uma forma genérica. Porque nós notamos ali logo no início desse livro de Jó, que Deus estava aí no seu paraíso, de repente, eis que Satanás faz uma visita para Deus, e Deus então diz. De onde tu vens? E Satanás responde a Deus: de passear pela terra. E aí Deus diz: Você viu meu servo Jó? Igual a ele não existe em fidelidade, em respeito a mim. E Satanás diz para Deus o seguinte: Ora, Senhor, ele é fiel, ele é respeitador ao Senhor, porque ele está prosperando em sua atividade agropastoril e tem saúde tem riqueza tem posses mas tira tudo o que ele tem e o senhor vai ver se ele não blasfema contra ti e deus então na segunda narrativa bíblica deu poderes para satanás vir à terra e prejudicar os negócios de jó sem tocar lhe sem tocar na pessoa de Jó. Então, fazendo uma análise crítica, nós vamos notar que se Jó era fiel a Deus, por que razões o próprio Criador permitiu que Satanás atazanasse a vida de um homem probo, de um homem reto que seguia os princípios divinos? Deus fez uma aposta, segundo a narrativa aí no livro de Jó. Deus se deixou influenciar por um gênio da treva, das trevas, por um espírito mau, digamos assim. E nós vamos também verificar esse debate num nível bem elevado dentro da psicologia junguiana, quando nós estudamos aquele livro de Jung, cujo título é Resposta a Jó. Jung faz uma análise criteriosa, metódica, profunda e crítica em relação a essas questões que nós estamos expondo a vocês. Então, ali nos livros que integram o Velho Testamento, nós vemos, com devido respeito, um Deus engativo, um Deus cruel. Mas com Jesus, nós vemos um Deus amoroso, misericordioso, bom. Que oferece aos seus filhos inúmeras oportunidades e que não quer que os seus filhos se percam na seara da vida, mesmo que eventualmente se desgarrem, como nós vemos naquela mensagem de Jesus, na parábola da ovelha perdida, quando ele diz que qual homem que eventualmente tivesse cem ovelhas e uma se desgarrasse, ele fosse deixar essa ovelha desgarrada do seu rebanho? Jesus diz assim é o pai. Assim sou eu que não permitirei em hipótese alguma que as ovelhas do rebanho do meu pai se percam, mesmo que tenha que deixar as 99 ovelhas no aprisco, ou seja, no lugar seguro, e ir de encontro àquela que se perdeu, eu vou. Então nós vemos com Jesus a mostra de um pai bondoso, misericordioso, justo, que nos ama a todos indistintamente. E depois veio aí o Espiritismo, a doutrina espírita, e reforçou, como o próprio Cristo havia previsto há mais de dois mil anos atrás, ali no Evangelho de João, no capítulo 14, citado, que ele haveria de propiciar a nós o Consolador permitido, que haveria de restaurar todos os seus ensinos. Tanto que restaurou, que nós podemos observar agora de uma forma mais pedagógica, mais aprofundada através de perguntas e respostas que foi o sistema adotado por Kardec para escrever, publicar o Livro dos Espíritos permitindo a nós a posteridade assim que veio à luz deste mundo a primeira obra que integra a base doutrinária do Espiritismo que é o Livro dos Espíritos publicado, em 1857, nos permitiu nos aprofundarmos naquelas questões que Jesus, ao seu tempo, havia dito para os seus partilhadores, seus apóstolos, seus discípulos, enfim, que ele não poderia ir além daquilo que ele estava falando por conta do processo evolutivo em que ainda as criaturas se encontravam, um processo evolutivo ainda deficitário, naturalmente. Mas que no momento atrasado aquelas suas informações iriam vir com mais amplitude de entendimento e possibilitasse a nós entendermos o que ele estava nos ensinando à sua época, ao seu tempo. E nós temos aí, portanto, conforme nós havíamos anunciado, as leis morais e se nós formos, por exemplo, fazer uma análise dessas leis morais, a começar, por exemplo, pela primeira lei moral ali adotada, registrada no livro dos Espíritos, a lei de adoração. Como nós havíamos dito para vocês que essas leis em número de 10 que encontramos no livro dos Espíritos, ali no livro terceiro, em número de 10, portanto, se formos fazer uma análise dos quatro evangelhos, nós vamos ver que todas essas leis ali elencadas por Kardec no livro dos Espíritos, elas foram difundidas por Jesus de modo implícito. E repito, por que de modo implícito, não diretamente? Porque aquela época nós estávamos ainda no estágio de evolução que não nos permitia altos voos no campo do pensamento religioso, do pensamento acerca do mundo espiritual. Então, por exemplo, começamos pela primeira lei, a lei de adoração. Aí vocês nos perguntam, onde podemos encontrar, por exemplo, a lei de adoração trazida por Jesus? Ora, quando nós formos ali, por exemplo, no capítulo 5 do Evangelho de Mateus, nós vamos ver algo muito curioso: quando os apóstolos pediram para Jesus para que Jesus os ensinasse a conversar com Deus. E o que Jesus fez? Ele então ensinou a todos a oração do Pai Nosso e a lei de adoração, portanto, aí estabelecida por Jesus através de, do ensino de como nós deveríamos elevar os nossos pensamentos, como que deveríamos conversar com Deus através do fio sutil. Do pensamento mediante o instrumental da prece. Então vocês estão vendo que há sim de fato uma ligação estreita entre os princípios doutrinários do Espiritismo com os princípios estabelecidos por Jesus e, por via de consequência, uma ligação com os dez mandamentos? Reforçando aquilo que nós havíamos dito logo no início da nossa fala, que as três revelações não são compartimentos estanques, separados, mas são compartimentos que estão interligados por uma conexão lógica, cronológica, de coerência, de conteúdo. Pois bem, então nós falamos aí que a primeira lei moral. A lei de adoração que nós encontramos ali no Livro dos Espíritos, Jesus já havia mencionado de uma forma implícita, porque que implícita? Porque ele não falou lei de adoração lá no seu tempo, mas ele nos mostrou da necessidade que nós, as criaturas, temos de nos conectarmos a Deus através de um instrumental, de um procedimento que é a prece. Que é a oração, nos ensinando a orar, nos ensinando a nos conectarmos com Deus. E o próprio Cristo, se nós formos observar ali nos quatro evangelhos, ele sempre, depois que conversava ali com os seus apóstolos, discípulos, aquelas pessoas que eram simpatizantes da sua doutrina, depois ele se recolhia. Num lugar a sós, tranquilo, para entrar em sintonia com Deus. É Jesus experienciando por Ele mesmo a lei de adoração, que é a lei que nos permite entrarmos em sintonia com Deus, adorá-lo em espírito e em verdade. Então, essa é a primeira lei, a lei de adoração. A segunda lei a lei do trabalho ela ou, ou melhor dizendo a lei de reprodução a lei de reprodução também foi mencionada por Jesus a lei de reprodução ela nós vamos vê-la mencionada pelo Cristo aonde ali no evangelho de João no capítulo 3 versículo 3 Onde nós nos defrontaremos com a figura de um representante do judaísmo da época, que era Nicodemos, ele era rei em Israel, ele era um judeu do alto sacerdócio, do alto judaísmo da época. E ele parece que estava dando a compreender as mensagens de Jesus, tanto que certas informações, como aquela que Jesus havia dado certa feita da necessidade que tem o homem de renascer, voltar ao ventre materno. Isso deixou Nicodemos um pouco perturbado a ponto desse representante do judaísmo ir procurar Jesus, claro, na calada da noite, que seria até um escândalo, um chefe do judaísmo ir conversar com alguém que era considerado um lunático, como foi o caso de Jesus. E Nicodemos, segundo a narrativa aí no Evangelho de João, foi ter com Jesus para perquiri-lo sobre essa fala do mestre da necessidade que tem o homem de nascer de novo. Ele não estava entendendo. E ele até traçou ali uma linha de é, fala, de pergunta, demonstrando que ele entendeu em boa parte a mensagem de Jesus quando ele já começa perguntando. Mestre, como pode eu, um homem septuagenário, ou seja, com 70 anos de idade, voltar ao ventre de minha mãe? E aí, Jesus deixa muito bem claro: é necessário que o homem nasça de novo. Sem descermos a minúcias, até mesmo por conta do tempo, nós vamos observar, finalmente, depois desse diálogo de Jesus com Nicodemos. Que Jesus estava mostrando para Nicodemos a necessidade do Espírito voltar sim ao ventre materno através do nascimento físico. Aí nós estamos vendo o que a lei de reprodução, a lei de reprodução é, que é muito bem estudada por Kardec, justamente nesse tópico a lei de reprodução que trata da reprodução que trata do casamento, que trata do celibato. Então, quando Jesus disse para Nicodemos da imprescindibilidade de voltar sim ao ventre materno, Jesus está se referindo de uma forma muito sutil sobre a reencarnação, que está obviamente ligada à lei de reprodução, reprodução humana biológica. Porque a reencarnação, vamos compreender bem, ela só se Concretiza através do processo reprodutivo humano, biológico. Então, nós vemos Jesus também se referindo à lei de reprodução aí no Evangelho de, de João. Nós temos então agora a terceira, a terceira lei moral, que é a lei do trabalho. Vocês vão nos perguntar: Jesus também falou sobre a lei do trabalho? Falou! Claro que não com esse título: Lei do Trabalho. Como trata o Espiritismo? Lei do Trabalho. Aí no Livro dos Espíritos. Jesus, mais uma vez, falou de modo implícito. Quando, certa feita, ele disse o seguinte: uma fala muito linda, muito maravilhosa. Quando Jesus disse: O Pai trabalha até hoje e eu também trabalho. Olhem só que curioso. Aí Jesus, usando. Da palavra trabalho expressamente, nos mostrando que existe uma lei necessária e imprescindível para a existência da própria sociedade, porque não dá para concebermos uma sociedade civilizada que não se adapte às regras do trabalho. E trabalho, logicamente, nós estamos nos referindo tão somente a trabalho na sua modalidade de emprego. Esse vínculo jurídico contratual, portanto, que liga o um empregado a uma empresa. Também, quando Jesus disse trabalho, ele quis se referir trabalho no seu aspecto amplo, seja uma relação empregatícia de patrão empregado, seja toda e qualquer ocupação, toda e qualquer atividade útil que nós viemos venhamos a executar, porque os espíritos, Kardec perguntou para os espíritos qual é o conceito de trabalho dentro desse item, desse tópico da lei do trabalho, perguntando o seguinte. O que podemos entender por trabalho? Qual foi a resposta dada pelos espíritos? Trabalho é toda ocupação útil. Olhem só que conceito formidável, incrível, amplo acerca da lei do trabalho. Então, esse fato, esse trabalho que nós estamos realizando aqui nesse instante de fazermos um estudo em conjunto com vocês, essa atividade é constrada trabalho, porque é uma ocupação útil. Então, toda e qualquer ocupação útil, até mesmo quando nós estamos escrevendo, quando nós estamos lendo, é uma ocupação útil? É. Entra no conceito de trabalho. Então, Jesus, portanto, observem bem, mencionou a respeito aí da lei do trabalho, quando disse ali no evangelho de João também, o seguinte. O pai trabalha até hoje e eu também trabalho trabalho então observe bem que há de fato essa correlação essa ligação com o espiritismo e jesus e os dez mandamentos vamos para a quarta lei moral a lei de sociedade Jesus também se referiu a ela quando, certa feita, havia nos ensinado algo muito curioso a respeito de quando indagado pelos fariseus da época, acerca da existência de uma inscrição, a efígie de César, numa moeda da época. E o que Jesus respondeu? a esse fariseu. O que Jesus ensinou para aquelas pessoas que lá estavam sobre aquela efígie, sobre aquela pergunta muito ardilosa por parte dos fariseus que estavam ali tentando pegar Jesus na curva. Mas Jesus já sabendo do, da intenção malévola desses homens, por simplesmente veio com essa. Ora, eu vejo aí a efígie, ou seja, a inscrição, a imagem de César. E Jesus diz: "Portanto, eu digo a todos vocês: dai a César o que é de César". Nos informando, portanto, que nós temos que nos adequar aos regramentos sociais. É a lei de sociedade que aí existe para fazer com que nós não invadamos a privacidade alheia, o patrimônio alheio, a paz alheia, que nós respeitemos as posturas sociais, ou seja, a legislação de boa convivência social para que nós vivamos uma sociedade pacífica, solidária, sem conflitos. Então Jesus, portanto, ensinou-nos a quarta lei, a lei moral, que é a lei de sociedade. E também, vamos agora para a quinta lei moral. Que é a lei do progresso. A lei do progresso, minha gente, é facilmente verificável também ali no Evangelho de João, no capítulo que eu havia citado antes, que é o capítulo que Nicodemos procura Jesus, portanto é o capítulo 3, quando ele confabula, dialoga com Jesus acerca da necessidade de ter que é, retornar à vida física novamente. Jesus confirma. Confirma sim, é necessário que o espírito volte, que ele nasça através do ventre materno. Aí nós estamos vendo o que, minha gente? A reencarnação. Mas a lei da reencarnação, ela está umbilicalmente ligada a uma outra lei, que é a lei de progresso. Porque sem a reencarnação, não dá como nós imaginarmos que uma sociedade, que um povo, que a raça humana progrida, evolua. Nós só estamos evoluindo aos poucos, porque Deus está em a mercê da lei de progresso. Via Instituto Reencarnacionista, nos permitindo o retorno a esse mundo físico material, ao longo de milênios, seja aqui na Terra, seja em outros mundos, conforme anunciam os Espíritos, para que nós possamos progredir. De onde nós estacionamos na última existência, essa atual, recomeçarmos do ponto onde havíamos parado, para sequenciarmos as nossas vidas, sequenciarmos o nosso progresso. Porque, convenhamos, a lógica e o bom senso nos diz que não dá para progredirmos numa vida física que tem em torno, segundo o IBGE, em torno de 72 a 74 anos para homem, 75, 76 para mulher. Não dá, é muito pouco tempo. Porque nós demoramos muito para amadurecer. Basta nós verificarmos, por exemplo, que nós tínhamos ideias há dois, três, quatro, cinco anos atrás e que hoje, às vezes, nós nos envergonhamos de ter exercitado, defendido essas ideias. Que hoje, depois de adquirirmos um processo de amadurecimento, verificamos que são ideias totalmente, às vezes, absurdas, inclusive. Então, nós vamos evoluindo a passos muito lentos, inclusive nessa vida. Imaginemos sob o aspecto evolucional do espírito para atingirmos as culminâncias celestes, e, por exemplo, nos termos ali da é, escala espírita, traçada por Kardec nas questões 99 e 100 do livro dos espíritos, atingirmos a condição de espíritos puros, como é o caso de Jesus. Não dá, é impossível. Então Deus nos concede essa oportunidade via lei do progresso, através do Instituto da Reencarnação que está ligado à lei de progresso. Que nós então tenhamos inúmeras oportunidades e Jesus deixa muito bem claro que o progresso só vai ser efetivado. Aí vemos, portanto, no Evangelho de João, só vai ser efetivado através do processo de, de um novo renascimento. Obviamente, Jesus não falou reencarnação, mas renascimento. E a reencarnação, o que é? É um renascimento. É uma nova vida, uma nova oportunidade, uma nova etapa. Então, nós vemos aí a quinta lei moral tratada por Jesus no seu Evangelho. Quando, repito, ele teve essa conversa, esse diálogo fabuloso com Nicodemos e ensinou a ele muitas coisas num curto diálogo. E mais interessante ainda, é que mais à frente nesse, nessa conversa, Jesus deixou algo muito interessante ali registrado e disse para Nicodemos o seguinte: ora, Nicodemos, se eu vos falo das coisas terrenas, vocês não entendem. Imaginem então se eu vos falar das coisas celestes, aí que vocês não vão entender absolutamente nada. Então é Jesus dizendo que para cada tempo, para cada época Vem um conhecimento à luz de conformidade com o grau de compreensão daquela turma, daquela civilização, daquele povo, porque com o tempo, através do processo de progresso, olha aí o progresso do progresso, nós expandamos a nossa consciência, nós expandamos a nossa intelectualidade e passemos então, já com as mentes mais expandidas, a compreender como de fato aconteceu lá no século XIX, quando surgiu o movimento das mesas girantes, que culminou no surgimento da doutrina dos espíritos, em que a humanidade já estava aí amadurecida o suficiente para entender essas questões agora de natureza celestes, através dessas informações trazidas pelos espíritos acerca da imortalidade, a comunicabilidade entre os vivos e os mortos, a, a reencarnação e por aí vai. Então nós vemos aí a quinta lei moral. E a sexta lei moral. Qual que é? A sexta lei moral nós vemos aí a lei de liberdade ou antes da lei de liberdade a lei de igualdade. Jesus também nos informou sobre essa lei de igualdade. Como? Onde ele informou essa lei de igualdade? Se nós formos ali no evangelho de Mateus é, nós vamos notar que Jesus disse algo muito curioso quando eu mencionei anteriormente para vocês também sobre a parábola da ovelha perdida. Vocês se recordam? Quando Jesus disse que ele deixaria as 99 ovelhas no aprisco, ou seja, no lugar seguro, para ir de encontro àquela ovelha que se desgarrou. Olhem só, aí nós estamos vendo o que? A lei de igualdade. Como assim a lei de igualdade? Ora, nós não temos as 99 ovelhas, uma se desgarrou, essa uma que se desgarrou significa o quê? Que ela não está em sintonia com essas 99 que já entendeu os preceitos ensinados pelo Cristo. Essas 99, digamos assim, elas já estão salvas, porque entenderam, então elas estão homogeneizada sob o aspecto do entendimento da expansão de consciência mas essa daqui ela se afastou porque ainda não compreendeu essa máxima celeste e se Deus fosse tratar a todos nós com desigualdade o que que haveria de acontecer os que não conseguissem atingir esse grau de compreensão seriam conforme nós vemos nas é, informações religiosas tradicionais Excomungadas, banidas para o purgatório, banidas para as regiões infernais, o que, evidentemente, isso não acontece em hipótese alguma, jamais sabemos disso. Então Deus ele procura nos igualar. Por quê? Por uma questão muito simples. Porque nós somos, numa figura de linguagem poética muito bonita, que extraímos lá, do primeiro livro que dá abertura ao Velho Testamento, que é o Gênesis, nós vemos no Gênesis, uma linguagem poética interessante, que diz que o homem foi criado à imagem e semelhança de Deus. De modo que nós vemos aí, portanto, Deus, ele é o tronco, de onde nós somos a sua ramificação. Todos nós, em conjunto, nos constituímos em ramificações oriundas de um tronco comum, portanto, somos, somos iguais. Nós não ouvimos as pessoas falarem que nós somos iguais perante Deus? E é verdadeira essa afirmativa, sem dúvida alguma. Então, a lei de igualdade ensinada por Jesus nos mostra sobre essa situação na qual Deus irá nos tratar como iguais. Outro exemplo que eu posso mencionar a vocês é quando Jesus perguntou aos seus apóstolos e discípulos: Quem é minha mãe? Quem é meu pai? Quem são meus irmãos? Quem é a, fa a minha família? Se não todos aqueles que fazem a vontade do meu pai. Olhem só, nos tratando por iguais, embora biologicamente falando nós sejamos diferenciados e somos colocados numa mesma família por laços de consanguinidade, ou seja, com o me a mesma tipagem sanguínea, portanto, esse é o conceito de família é, estruturada em bases legais, existe essa família universal. Mostrando Jesus, portanto, que todos nós somos iguais, e aí nós estamos vendo inserida a lei de igualdade. Depois nós vamos para a lei de liberdade. A lei de liberdade também foi ensinada por Jesus, e essa lei de liberdade nos mostra que nós temos o livre-arbítrio. Quando ele nos disse o seguinte nessa bela passagem que todos nós somos livres para semear, mas aquilo que semearmos nós haveremos de colher. Livres para semear, obrigados a colher, quando ele disse. A semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Olha só, livre Jesus usou essa expressão livre, livre vem do que? De liberdade. Então, quando Kardec estudou a lei de liberdade, ele estava fazendo menção dessa lei moral citada por Jesus, ensinada por ele ao seu tempo, aos seus discípulos e apóstolos, como sendo aquela lei que nos garante a todos o exercício do nosso livre-arbítrio. Mas o livre-arbítrio exercitado, ele não é um, uma liberdade irrestrita plena absoluta não existe uma liberdade plena esse nosso livre arbítrio ele está aí limitado pela responsabilidade quando Jesus disse repito livres para semear porém nós seremos obrigados a colher aquilo que semearmos então vocês observem bem que a liberdade está condicionada a uma Responsabilidade, que a ação está sempre vinculada indissociavelmente a uma responsabilidade, a uma causa e consequência, causa e efeito, livre-arbítrio e responsabilidade. Então, olhem que maravilha nós fazermos essa, esse cotejamento, ou seja, essa comparação das leis morais. Aí, que nós vemos no Livro dos Espíritos, que foram as mesmas leis morais anunciadas por Jesus e em que ele deixou muito bem claro que viria o consolador permitido, o Espiritismo, portanto, para restaurar tudo aquilo que ele havia falado, embora de forma figurada ou implícita. E agora nós vemos. Esse estudo de forma explícita no Livro dos Espíritos, que é o que nós estamos fazendo, estudando explicitamente aquilo que Jesus havia anunciado de forma implícita, guardado para uma época em que nós estivéssemos aí com a inteligência jamais desenvolvida, com a maturidade jamais amplificada. Então, nós vimos, portanto, a lei de liberdade em que Jesus nos disse que a semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Traçando, portanto, aí a lei de liberdade, mais uma lei, repetimos, que não é absoluta para ninguém, porque ela está vinculada, inexoravelmente condicionada a uma responsabilidade. Porque toda vez que nós fazemos mau uso desse nosso livre-arbítrio, dessa nossa liberdade, disse Jesus, nós sofreremos as consequências. Quando ele diz, por exemplo, que também, numa outra passagem que quem comete pecado torna-se escravo do pecado. Olha aí, escravo da ideia do que? De prisão. Se nós não quisermos estarmos presos a essas consequências de nossas atitudes impensadas, ou seja, da liberdade mal utilizada, que não nos escravizemos ao pecado, que não hajamos em desconformidade com essas leis morais que são preceitos, que têm por finalidade, por meta fazer com que nós... Vivamos sob os auspícios da correção, ou seja, sob um aspecto moral da questão. E nós temos aí, por fim, essa é a sétima lei, a lei de liberdade. Nós temos aí, por fim, as três últimas leis. Nós temos a lei de justiça, amor e caridade. E dizem os Espíritos que essas três leis são tão importantes. Que elas juntas abarcam essas sete leis que nós estudamos uma a uma: a lei de adoração, a lei de reprodução, a lei de trabalho, a lei de progresso, a lei de igualdade, a lei de liberdade, a lei de sociedade, enfim. Então, essas três últimas, a lei de justiça, amor e caridade, elas são tão importantes, tão fundamentais, que elas englobam as demais leis. Lei de Justiça. Quando Jesus nos mostrou que Deus é justo, incorruptível, que se torna inaudível a esse jeitinho brasileiro que nós costumamos ter aqui, por exemplo, entre nós, ele quis nos mostrar que Deus ele age de acordo com a sua justiça de verdade para que nós possamos então entender a dinâmica da vida do universo quando estabeleceu aí a lei que Jesus nos mencionou, ou seja, quando Pedro, ele num gesto de desespero vendo o mestre sendo preso, ele desembainhou, ou seja, tirou da bainha sua espada e foi com violência contra o soldado Malco romano que deu voz de prisão para Jesus, o que Jesus disse para Pedro? Pedro, guarda a tua espada, porque quem com o ferro fere, com o ferro será ferido. Olhe aí a lei de justiça. A lei de justiça funcionando aí, de modo que tudo aquilo que nós fizermos ao outro, nós fatalmente haveremos de sofrer em nós mesmos. E Nós vemos daí, através do processo reencarnatório, onde nós vemos a justiça de Deus sendo aplicada inapelavelmente a todos aqueles os que se comportam mal na vida. Então vem a justiça e dá segundo as nossas obras, como diz Jesus, certa feita que a cada um a cada um será dado segundo as suas obras, é um princípio de justiça. Então quando nós vemos a lei de justiça tratada por Jesus, nós vemos nessa fala a Pedro. Pedro, guarda a tua espada, porque quem com ferro fere, com ferro será ferido. Ou quando Jesus disse que a cada um será dado Segundo as suas obras. E com isso, minha gente, nós, para não nos alongarmos muito, a lei de amor e caridade, ela já é facilmente aferível pela inteligência de todos vocês. Quando Jesus nos disse sobre o amor, que nós deveríamos amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. E a lei de caridade foi quando Jesus havia nos ensinado que nós deveríamos fazer a outrem. O que gostaríamos que os outros nos fizessem. Olha só, isso é uma lei de caridade. Para encerrarmos, portanto, agradecemos a atenção de vocês e acredito que devem ter verificado, portanto, essa correlação entre as leis morais traçadas no Livro dos Espíritos e as leis morais traçadas por nosso Senhor Jesus aí nos quatro evangelhos de Mateus, Marcos, Lucas e João. Um forte abraço a todos e que Jesus, nosso mestre e amigo, abençoe grandemente vocês.